Fala aí, pessoal, tudo beleza? Aqui é o Shipshuba. Eu mudei de nome, né? Mais Soulless, é Shipshuba. E hoje eu tô trazendo aqui de novo o Dunkstarver, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E eu tô trazendo a atualização que deu no Dunkstarver dia 8 de janeiro, que é de cavar o chão. Ó, isso daqui, ó. Ó, agora eu posso cavar o chão. Eu posso colocar em outros lugares o chão. Eu só ainda não sei muito bem como é que funciona isso, por causa que tá meio confuso as coisas aqui. Ó. Não sei porque eu não posso fazer isso. No jogo diz que eu não posso fazer isso, só não sei por quê. Tem lugar onde eu não consigo colocar. É, eu ainda vou saber mais sobre essa atualização, que eu não sei muito. Ó. Quando tá vermelhinho quer dizer que não dá pra colocar, né? Eu sei lá por quê. Nem imagino por quê. E eu só quis trazer esse vídeo rapidão. Pra falar sobre a atualização, eu tô quase morrendo de fome, o dia tá acabando, eu tô longe da minha casa, ferrou, porra do caralho, ah! Corre. Vamos lá, coelhinho ananá, corre, coelhinho ananá. Olha aqui, ó, sementinhas de todos os sabores, é só que é feijãozinhos de todos os sabores. Eu sei disso. E a minha comida está acabando. Corre! Ê, mapinha. Que bug do Gordon, velho. Ó, eu posso colocar aqui, ó. Mentira, não posso não. Ah, mas dá pra usar como. Como. Combustível pra fogo. E vamos ver quanto ele dá de pesquisa. Ó, dá bastante. Dá 20. Que foda, hein? Tá, pessoal, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi um vídeo rápido mesmo, só pra falar sobre a atualização. Espero que vocês tenham gostado. Se gostarem. Clique no joinha se gostaram muito, favorito, e se querem mais, se inscreva no meu canal. Então é isso, pessoal. Fui.